E fala galera, começando mais um vídeo no canal. E hoje, meus amigos, eu vou fazer um vídeo aqui que vai ser muito importante para muita gente. Eu sei que a realidade do brasileiro não tá fácil. Muita gente tem um sonho de ter uma moto dessa aqui, uma moto esportiva. E se tomar um tombo, meus amigos, não tem condição de arrumar com peças 100% originais. Vocês viram aí no vídeo passado que essa moto aqui só de peça ficou 65 mil reais para arrumar. Isso foge da realidade do brasileiro. Muita gente não vai ter condição de arrumar essa moto com peças 100% originais, pagar a mão de obra da concessionária. Então, o que a gente vai fazer no vídeo de hoje é te ensinar a arrumar a sua moto da maneira mais barata possível. Isso vai ser interessante para muita gente, então vem comigo pro vídeo. Meus amigos, quem já não se deparou com essa situação aqui, ó, de sair na garagem de casa, ver a moto toda ralada, toda quebrada e não ter condição, não tá com a grana na conta para arrumar a sua moto do jeito que tem que ser, ou seja, não tá com a grana na mão para arrumar a sua moto com peças 100% novas. Então, o que é que eu faço, Murilão? Muita gente fica se fazendo essa pergunta. Às vezes guarda a moto porque não tem a grana, muitas vezes vende a moto nesse estado aqui porque não tem a grana para arrumar, e às vezes nessa situação de vender a moto toda estragada assim, acaba perdendo muita grana, porque na real ninguém vai comprar uma moto dessa daqui toda estragada e pagar o valor justo nela. Todo mundo quer pagar barato porque essa pessoa vai arrumar a moto e depois vai vender. Em função desse trampo aqui, ela tem que ter algum lucro, e eu acho isso aí justo, na verdade. Mas se você quer arrumar a sua moto com o mínimo de investimento possível, com o mínimo de grana possível, você vai ter que meter a mão na massa, e é isso que a gente vai te ensinar aqui hoje. Então é o seguinte, pessoal, caiu com a moto, levanta a cabeça, foca no trampo, junta uma graninha e vamos começar a arrumar a sua moto. Como a primeira coisa que a gente vai ter que fazer nessa moto é uma desmontagem para avaliar o que que estragou na moto, tirar todos os plásticos e ver na real aqui tudo que estragou na moto, porque muitas vezes a gente olha a moto, acha que estragou alguns detalhes, mas na hora que vai desmontar a moto, a gente vê outras coisas que quebraram. Então, um orçamento de uma moto dessa aqui, o certo é fazer desmontando toda a moto, porque às vezes a gente olha superficialmente, ah, meu, aqui tem um acabamento que quebrou e o tanque, mas aqui embaixo tem a caixa de filtro de ar, tem suporte, tem os encaixes dessa lateral aqui, que aparentemente aqui não quebraram, mas muitas vezes na hora que desmonta a moto por completo, a gente acaba encontrando várias outras peças que quebraram e não estão aparentes aqui antes de fazer a desmontagem. Então, a primeira coisa a fazer é meter a chave nessa moto, desmontar tudo, colocar todas as peças no chão, ver exatamente tudo que quebrou e começar a fazer os orçamentos para arrumar, para recuperar o que dá. E o que não dá para recuperar, a gente vai procurar usado com procedência, é claro, e começar a arrumar essa moto. Então, vem comigo. E pessoal, é o seguinte, já que você não vai terceirizar o serviço dessa moto, você mesmo vai arrumar, você tem que ter o mínimo de ferramentas, o mínimo de equipamentos necessários para fazer a manutenção na sua moto, para poder arrumar a sua moto. Já que você vai economizar uma grana terceirizando o serviço, você vai ter que começar a investir pelo menos um pouco em equipamento e em ferramenta. Coisas extremamente básicas que você vai precisar para arrumar a sua moto logo de cara é o cavalete para poder suspender a sua moto, deixar ela retinha e poder trabalhar com segurança na moto para que a moto não caia. Esse cavalete aqui eu comprei lá na loja do mecânico, eu vou deixar o link direto para vocês aí, para que vocês possam comprar um cavalete desse. Não é caro, parcela no cartão. Isso aqui você vai usar não só quando você cair de moto, você vai usar em todas as manutenções que você vai fazer na sua moto, principalmente para fazer a parte ali da lubrificação da relação que você tem que estar fazendo toda semana. Então estou deixando o link do cavalete aqui na descrição do vídeo. Pessoal, é o seguinte, eu não aconselho vocês a fazerem esse serviço sozinho, mas como eu estou sozinho em casa hoje, olha o problema. Esse cavalete aqui, pessoal, ele levanta a moto nos sliders aqui, ó. Ele tem o gancho para levantar a moto nos sliders. Mas como é que eu vou levantar a moto no slider desse lado aqui, ó? Se o slider simplesmente sumiu da moto, ele acabou quebrando. Sorte que o parafuso não ficou lá dentro, ó. O parafuso saiu junto na vibração, esse parafuso soltou junto e não vai dar trabalho para tirar, mas a gente vai precisar de um outro tipo de cavalete que eu vou mostrar para vocês agora. Bom, beleza, pessoal, em vez de usar o cavalete de garra, que é aquele ali, eu vou usar o cavalete de suporte, que é esse aqui, e vou mostrar para vocês como é que você vai fazer esse trampo. E não faça isso sozinho, sempre tem alguém para segurar a moto para vocês. Eu vou fazer sozinho aqui porque eu tô sempre fazendo e já tem um pouco da mais do negócio. Deixou de um lado, deixou do outro, acerta a posição dos suportes, a moto sempre no pezinho, posiciona os suportes e levanta a moto. Beleza, pessoal, a moto está no cavalete, vamos começar a desmontar ela. E para começar a desmontar essa moto, a gente tem que ter o mínimo de ferramentas e eu vou mostrar para vocês
qual jogo de ferramenta que eu uso, e é super barato, todo mundo pode ter em casa, e com esse kit de ferramenta você desmonta a sua moto praticamente inteira. Bom, pessoal, é o seguinte, vamos às ferramentas que você vai usar para poder desmontar a sua moto em casa e não ficar dando trabalho para os outros e não pagar essa mão de obra também. Muita gente fica me perguntando qual é o jogo de ferramentas que eu uso, pessoal. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um kit de ferramentas que tem custo-benefício ótimo. Você não vai encontrar nada igual no mercado que seja tão completo e tão barato. Esse kit você vai encontrar na loja do mecânico. A última vez que eu comprei esse kit, custava R$280. Eu compro muito esses kits aqui para dar de presente para amigo meu, porque, meu, isso aqui é uma coisa fundamental. Todo mundo que tem moto e todo mundo que tem carro e gosta de fazer o serviço em casa e economizar, na real, tem que ter um kitzinho desse aqui. É super completo e custa só R$300. Na verdade, esse kit aqui, a última vez que eu olhei, estava por R$280. Eu vou mostrar do que é composto. E pessoal, por que eu gosto tanto desse kit aqui? Por que eu falo que ele é super completo? A parte de bits aqui, o que são os bits? Essas pecinhas vocês vão encaixar na catraca, então não precisa ficar se matando para desmontar nada. Você vai desmontar tudo com a catraquinha. Então ela tem jogo de bits aqui, ó, de chave Allen, do número 3 ao número 10, ou seja, completíssimo. Chave de fenda, grande, pequena, e a fenda pequenininha, chave Phillips, grossa e fina. Aí você vai ter aqui, ó, bits de chave Torx, pessoal. Isso aqui principalmente para BMW é super útil, ó, do número 8 ao número 40, ou seja, para quem tem GS1200, para quem tem uma S1000RR, isso aqui para desmontar fica super fácil, principalmente usando a catraquinha. Agora aqui você vai ter uma Phillips mais grossa comprida, a fina e a super fina. Isso aqui é só a parte de bits, tá, pessoal? Vamos para a parte de soquete. Isso aqui é super prático para usar com a catraca. Meu, não tem por que não usar com a catraquinha. Isso aqui facilita muito o trampo, ó. Do número 4, bem pequenininho, uma porca bem pequenininha, ao número 14. É super completo. E não pula, ó. 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não pula nenhuma chave. Isso é super importante. E para você que quer um soquete torque, também vai do E4 até o E10, ou seja, é super completo. Soquetinho alongado, a gente usa muito essa daqui, ó, principalmente a 8 e a 10, ainda tem a 6 e a 7 aqui para complementar. Essa catraquinha é muito top, eu uso direto, ela, eu nunca consegui quebrar uma catraquinha dessa. Tem o extensor também, o suporte para que você seja, para que você faça o serviço na mão, fixo. Um alongador grande, um alongador pequeno, joguinho de chave Allen fixo. Se você não conseguir soltar com as bits, tem aqui o joguinho de chave Allen fixo também. Isso aqui, meu, é uma peça muito legal. Às vezes você não tem acesso para usar a catraca, você não tem ângulo para trabalhar. E essa pecinha aqui faz você poder trabalhar de qualquer ângulo com os bits. Meu, isso aqui é muito massa. Desenrola de verdade. Às vezes com uma pecinha dessa aqui, um trampo de meia hora você faz em 5 minutos. Então hoje, pessoal, o que eu indico para você ter na sua casa com custo-benefício, jogo de chave, de ferramentas igual esse aqui da Steels, não existe, tá lá na loja do mecânico. Eu tenho meu cupom de desconto é MG04 ou MG03 ou MG02 ou MG01, uma compra por CPF, tá, pessoal? Ah, Murilo, quero fazer 4 compras. Você usa um cupom em cada compra. Ou se você quiser juntar no carrinho ali 5, 10 equipamentos, você junta tudo numa compra só e usa um cupom de desconto. Gasta um cupom de desconto só, que a gente só tem 4. E Murilo, onde é que eu encontro essa caixa de ferramentas para comprar? Você vai encontrar lá na loja do mecânico, e o link da loja do mecânico tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Pode clicar, é link seguro, eu indico e recomendo. Bom, ferramentas em mãos para trabalhar na moto. Eu não gosto de ficar trabalhando de pé na moto, eu sou um cara muito grande, fico morrendo de dor nas costas. Então, esse aqui é um banquinho que eu uso, ele é giratório e ajustável, pessoal. Ele sobe aqui e abaixa na posição que você quiser. Então, isso aqui é super prático para você fazer a manutenção na sua moto, sentadinho ali, você vai fazer descansado. Aqui é uma bandeja para você ir colocando todos os parafusos para não perder. E uma coisa que eu gosto muito também são essas bandejas magnéticas para você colocar os parafusos de metal e não perder nada. Tudo isso aqui também você encontra lá na loja do mecânico. Bom, pessoal, ferramentas a postos, equipamentos a postos, vamos começar a meter a chave nessa moto e começar a desmontar. Eu vou começar pela parte que estragou mais, eu vou começar logo pela frontal dessa moto, pelas laterais, depois vou para a parte mais simples, que é a rabeta. Então, bora meter a mão na chave, meter a mão na massa e desmontar essa moto e descobrir na real o que que quebrou aqui por baixo dessas carenagens, por baixo desses plásticos. Pessoal, eu parei a desmontagem aqui para dar uma dica para vocês que é super importante, ó. É a primeira vez que você vai desmontar a sua moto completamente. Uma coisa que você tem que fazer, senão você vai esquecer. Posição dos parafusos que eu faço. Eu pego uma caixa de papelão, ó,
e vou colocando os parafusos, por exemplo, esse aqui é da capa do duto de ar. Então todo parafuso que eu tirar dessa moto, porque vão sair dessa moto aqui com certeza uns 100 parafusos e com certeza a gente vai demorar um certo tempo para montar essa moto de novo. E meu, eu não sei se vocês vão lembrar, mas eu, minha cabeça tá mil, eu acabo esquecendo tudo rapidinho. Então eu coloco todas as marcações, vou colocando os parafusos, escrevendo cada um que é e de que lado que é da moto. Assim você vai montar a moto com os parafusos certinho, vai montar tudo invertido. Ah, Murilão, eu lembro. Bom, se você lembra, beleza, mas eu não lembro nada. Então bora desmontar a moto. Olha, uma dica. O chão aqui, vocês veem que já tem um pouco de pingo de óleo, né? Dá uma olhada, ó. Olha que vagabundo, bicho. Eu tô aqui, marquei, o Chico veio aqui e mijou na moto. Eu vou te contar, viu? Dica número 100. Não deixe seu cachorro perto da moto na hora que você estiver mexendo nela. Então aí, pessoal, ó. Carenagem frontal, farol, bolha, carenagem lateral, lado direito e esquerdo foram removidos. E quando eu falo que tem que desmontar a moto para fazer um orçamento, é por causa disso, ó. Ó que nós achamos aqui, ó. Uma avaria aqui no condutor de ar do lado esquerdo, o condutor do lado direito ele quebrou, a aranha, né, o suporte do painel que a gente achou que tinha um dano mínimo, que dava para reparar, era só esse trinquinho, ó. Mas na verdade, dá uma olhada, ele trincou inteiro e aqui ele quebrou, ó, completamente, ó. Olha o estrago nele aqui, ó. Aqui era junto. Então, essa aranha aqui, sem chance de soldar, mesmo porque faltam pedaços nela. Então vai ter que comprar uma aranha nova, ó. O estrago agora deu para ver na bengala aqui, não foi só na tampa, foi no tubo também, guidão, manete, regulador, algumas peças que não estavam no orçamento, acabaram entrando no orçamento agora. Bom, desmontada a parte frontal e lateral da moto, vamos tirar agora o tanque de combustível, o banco e desmontar essa rabeta completa. Então tá aí, pessoal, motoca completamente desmontada, kit de plásticos, tanque, lateral, direita, esquerda, farol, rabeta, banco, tudo completamente desmontado. Eu demorei mais ou menos umas 2 horas para fazer esse trampo aqui, por quê? Porque eu não sabia desmontar as carenagens dessa moto. Então você tem que desmontar com o máximo de cuidado possível para não estragar mais peças, além do que as que já estão estragadas. Se você não souber como desmontar o kit de carenagem da sua moto, como eu não sabia como desmontar essa moto, foi a primeira vez que eu desmontei completamente, procura no YouTube, sempre tem um vídeo passo a passo. Se não tiver em inglês, tem em português, um vídeo completo sobre como você vai tirar as carenagens da sua moto, como você vai fazer a remoção das carenagens da sua moto. Então foram 2 horas de trampo aqui, ó. Tá bem adiantado o serviço na moto. Agora eu vou pegar todas essas peças plásticas aqui, vou levar pro pintor, fazer uma avaliação, ver o que dá para ser recuperado e o que eu vou ter que comprar novo ou o que eu vou ter que comprar usado. Algumas coisas nós reparamos que na moto estragaram por baixo das carenagens. Eu achei que não tinha feito nenhuma marquinha no chassi da moto, mas eu encontrei essa marca aqui no chassi, então a gente vai ter que fazer um retoque de pintura no chassi da moto. Os dutos de ar que eu achei que não tinham estragados, ó, esse duto aqui ele abriu, então o duto aqui ele abriu no meio, e esse duto aqui do lado esquerdo ele ralou no chão, ó. Além desse duto tá ralado, a gente vai ter que fazer a substituição desse slider. Slider, claro, vocês já sabem, RSI Sliders, fabricante de sliders aqui de Marília, onde você pode comprar o slider direto do fabricante, não do intermediário, então o benefício é muito melhor. A aranha, pessoal, do painel dessa moto que a gente achou que conseguiria recuperar, que conseguiria soldar, só era visível esse trinco aqui, ó. Mas, vem aqui, ó, ele quebrou essa ponta aqui, perdeu essa parte, e aqui embaixo ele separou completamente, ou seja, aranha para essa moto aqui, infelizmente a gente vai ter que comprar uma nova. Tubo da bengala, eu tinha uma esperança que tivesse ralado só a tampa do tubo, eu conseguiria achar uma tampa dessa aqui, mas não, ralou também o tubo da bengala em si, então a gente vai ter que trocar aqui. Guidão, punho, regulador, peso do guidão, manete, tudo isso aqui vai ter que ser substituído, não vai dar recuperação nessa moto, estragou bastante. Aí uma dica super interessante para vocês, ó, vocês estão desmontando a moto agora, não sabemos quanto a gente vai gastar para arrumar essa moto, então a gente não sabe quando a gente vai montar essa moto de volta, ó. Isso aqui é uma coisa que eu faço, ó, eu pego uma caixa de papelão e organizo todos os parafusos e escrevo um a um, faço um furinho e prendo os parafusos aqui na caixa de papelão e guardo isso aqui para que se um dia eu for montar essa moto de novo. É claro que um dia a gente vai ter que montar essa moto, né? Um Sim, dia. Né? Porque tudo que desmonta tem que montar. Pessoal, isso aqui é o seguinte, minha cabeça eu faço 1 zilhão de coisas por dia. Então amanhã se eu for montar essa moto eu vou inverter todos esses parafusos aqui, a cor dos parafusos.
Tem parafusos nessa moto que eles são exatamente iguais, só que a cor é diferente. Meu, na hora de montar, com certeza eu vou montar invertido. Então, eu anoto tudo nessa caixa de papelão e acondiciono ele furadinho aqui. Isso aqui facilita muito na hora de você montar e não inverter os parafusos. Essa dica parece besta, mas é valiosa. Começa a fazer isso aqui que você vai ver que você vai montar e desmontar a sua moto muito mais rápido. Não vai precisar ficar decorando a posição de cada parafuso. E pessoal, toda essa desmontagem que eu fiz na moto, eu usei apenas um kit de ferramentas, que foi esse kit de ferramentas da Stihls que eu mostrei para você no começo do vídeo. Meu, isso aqui, eu fico cada vez mais impressionado como é funcional, como é completo esse kitzinho, como é pequeno, como é portátil e como é barato, pessoal. Um kit desse aqui por volta de R$280. Eu vou deixar o link desse kit aqui para você comprar lá na loja do mecânico. Se você comprar na loja do mecânico, tem o nosso cupom de desconto MG01, MG02, MG03 e MG04. Para cada CPF, você vai poder usar um cupom só. Ah, mas Murilo, quero comprar 4 itens. Então, beleza. Ah, mas Murilo, quero comprar 4 itens. Não tem problema. Você vai fazer um carrinho, vai colocar os 4 itens e vai usar um cupom de desconto só. Ah, na próxima compra que você for fazer, você usa o outro cupom de desconto. Todos eles têm o mesmo percentual de desconto. Meu, isso aqui é animal. O link para compra desse kitzinho aqui está na descrição do vídeo. O banquinho, o link está na descrição do vídeo também. E essa bandejinha magnética, meu, isso aqui é ótimo para você não perder nada. Olha que legal, ó. Olha isso aqui. Eu achei que eu tinha perdido uma pecinha. Onde é que ela estava grudada? Aqui no ímã. Então, o link também da bandejinha está aqui na descrição do vídeo e do cavalete também, pessoal. Então, pessoal, esse aqui é o primeiro passo para você que tomou um tombo com a sua moto, sofreu um acidente com a sua moto, você que está se identificando com essa situação aqui. Meu, caí com a minha moto era financiada, eu só tinha o dinheiro da parcela da moto, eu não vou conseguir arrumar minha moto numa concessionária, eu não vou conseguir levar numa oficina mecânica, eu não tenho dinheiro para arrumar minha moto. O primeiro passo, pessoal, é fazer isso aqui. Não se apavore, não venda a moto barato para qualquer um. O primeiro passo é desmontar a moto, ver realmente o que quebrou, fazer orçamentos, recuperar o que dá para recuperar, pintar o que dá para pintar. E se não tiver alternativa, se tiver que comprar uma peça nova, aí você guarda uma grana, compra uma peça nova. A única coisa que você não pode fazer é comprar peças usadas sem procedência. Muita atenção nisso aí. Quanta gente já morreu porque muita gente compra peças sem procedência, de desmanche, que não é credenciado pelo Detran. Então fique muito atento a esse detalhe. Então isso aqui é a primeira coisa que você vai fazer. Desmonta a sua moto, cota tudo, faz o orçamento, vê o que dá para recuperar e o que não dá para recuperar. E vamos avaliar quanto a gente vai gastar na real para montar essa moto. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se você gostou desse conteúdo, não deixe de se inscrever no canal. Só inscrito no canal você vai receber as notificações para saber quando tem um vídeo novo. Espero que você tenha gostado e deixa aqui nos comentários, fala para mim sua opinião para nós, é muito importante. Valeu e até o próximo vídeo e fui!